Gravando, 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 bonitinho, gravando. Bom dia. Bom, pessoal, nós estamos aqui com este amigo aqui, ó. Eu não sei se você conhece. Você conhece aí do outro lado? Aí, como vocês estão vendo aí, a rua até agora no momento está limpa, graças a Deus, né? Que nós com a varredeira, o pessoal aqui da caçamba, que é o pessoal aqui da caçamba, que é o pessoal aqui da caçamba, que é o. É nóis. Bora. Fica aqui, não sai daí não, hein? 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 Bom, pessoal, nós estamos aqui com o José Marcolino da Silva e a galera não conhece. Eu acredito que tem muita gente aqui de Espantagato que não sabe o nome dessa figura aqui. Quinta já é feriado, nós trabalhamos na quinta, sexta. Quinta já é feriado, nós trabalhamos na quinta, sexta. Quinta já é feriado, nós trabalhamos na quinta, sexta. Para não atrapalhar o serviço deles, então vou liberar o gordura aqui e a gente. E a gente vai. Essa foi boa. Então vou liberar o gordura aqui e a gente. E a gente vai. Essa foi boa. Não sei, malandragem do pessoal de Espantagato. Então vou liberar o gordura aqui e a gente. E a gente vai. Essa foi boa. Eu tô esse apelido, eu não sei nem. E tem muitos anos, viu? Tem uns 30 anos, talvez, ou mais. É brincadeira, viu? Os caras não brincam, não.